Oi pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo do canal e hoje vou ensiná-los a fazer um divino licor de doce de leite, um dos licores mais simples e fáceis de fazer. Vem comigo! Inscreva-se no canal, deixe seu like para acompanhar novas receitas e conteúdos. Siga também nossas redes sociais, @ Divino Licores Artesanais, presente nos melhores momentos. Vamos aos ingredientes. Utilizaremos 5 ingredientes. 1 colher de sopa de essência de baunilha, 400 ml de água fervida fria ou filtrada, 400 ml de vodka, também pode ser rum, gin ou cachaça a aguardente. 1 caixinha de creme de leite 200 gramas e, por fim, o nosso ingrediente principal, 1 potinho de doce de leite, pode ser caseiro ou não, tá? Neste potinho contém 350 gramas. Então vamos à mistura desses ingredientes. Vou utilizar então um liquidificador e vou iniciar despejando os 400 ml de água. Após os 400 ml de vodka, 1 colher de sopa de essência de baunilha, o nosso creme de leite e, por fim, o nosso doce de leite. O rendimento é de 1,4 litro e é válido por 6 meses em refrigeração. Todos os ingredientes no liquidificador, vou tampar e bater por 3 minutos. Bater por 3 minutos, o nosso licor já está pronto. Reservei então um vidro limpo, seco e esterilizado. Eu vou filtrar, então, utilizando uma peneirinha simples e um funil. Degustação desse licor. Um licor suave, rápido, fácil de fazer. Obrigada por assistir até aqui. Espero que vocês tenham gostado da receita de hoje. Peço que inscrevam-se no canal, deixem seu like para nos incentivar para novos vídeos e receitas. Um beijão e até o próximo vídeo.